Bom, tá chegando ao fim o Jornal Anhanguera, primeira edição, mas amanhã tem mais, não fica triste não. Eu volto a te encontrar com as principais notícias do nosso estado amanhã ao meio-dia. Beijo, tchau. Jornal Anhanguera, primeira edição. Oferecimento: Hospital Palmas Medical, completo com pronto-socorro, UTI adulto, neonatal e hemodinâmica. E Católica do Tocantins, compromisso com a educação e a vida.